Olá, seja muito bem-vindo ao Clube 345. São aulas de Libras no contexto religioso cristão, aonde nós falamos sobre textos bíblicos em Libras, louvores em Libras e ministério com surdos. Toda terça-feira a gente fala sobre Libras, mas também louvores em Libras. De quarta-feira nós falamos sobre ministério com surdos e também Libras. E toda quinta-feira a gente fala sobre textos bíblicos em Libras. Hoje, em particular, nós estaremos falando sobre os principais personagens bíblicos em Libras. Eu não sei aonde você está, mas no momento dessa gravação, que eu estou gravando essa aula não é ao vivo hoje. Ah, que pena, mas eu gosto muito e fico muito satisfeito e feliz quando eu vejo os comentários depois da aula ou durante a aula, as pessoas interagindo, mesmo que essa aula é gravada. Eu fico muito feliz e eu gosto muito de responder cada comentário na medida do possível. Então a gente fica muito feliz com relação a isso. Lembrando, pessoal, que quando a gente vai falar sobre textos bíblicos, normalmente vai ter personagens. Uma grande maioria dos textos bíblicos vai ter personagens. Se não tiver personagens de uma forma bem específica, vai ter aí o narrador, que acaba sendo um personagem fora da história, mas que acaba relatando algumas circunstâncias. Então, quando a gente fala de personagens bíblicos, é muito importante nós termos uma noção de como sinalizar, de quais os melhores sinais, ou qual é o sinal, ou quando não tiver o sinal, o que que a gente pode fazer. Enfim, são estratégias como essa que estaremos falando nessa aula. Então eu quero convidar você a não esquecer de se inscrever no nosso canal, se você gostar do conteúdo, curtir e compartilhar com mais pessoas que têm esse desejo de aprender Libras no contexto religioso, para se tornar fluente em Libras na sua igreja e conseguir alcançar os surdos através do Evangelho. Certo? Muito bem. Então vamos falar com relação aí personagens bíblicos que são um dos principais, certo? Talvez a gente faça até uma outra aula falando, fazendo uma parte 2, parte 3, tudo bem? Mas vamos falar nessa aula sobre alguns personagens específicos. Muito bem. Começando por Adão e Eva. São dois personagens bíblicos que eles estão aí com a sua história muito bem, como que a gente pode dizer, impactada, uma história que é conhecida mundialmente, por estar se retratando aí dos dois primeiros seres humanos, de acordo com a Bíblia, que é a nossa regra de fé e prática. Beleza? Muito bem, então vamos lá. O sinal de Adão, tá? O sinal de Adão é assim, ó. Adão. Tudo bem? Adão. Então, normalmente, quando você vai fazer um sinal, nesse caso, é a forma da mão, né? A configuração de mão em A, certo? De Adão. E aí uma coisa interessante, pessoal, é que quando a gente vai olhar essa questão, ó, a forma da mão, certo? De Adão, e você vai fazer um sinal, normalmente a gente soletra a palavra, certo? Por exemplo, faz Adão, soletra a palavra, e aí faz, ó, o sinal é esse aqui, tá? Por exemplo, no caso de Adão, que tem esse acento em cima do A, né? Do A, ó, tio, né? Esse tio aí em cima do A, na soletração, né? Utilizando o empréstimo do português, a gente faz, certo? Adão. Terminou o O, a gente faz esse movimento, né? Para dar a ideia desse tio em cima do A. O que acontece? É sempre que faz isso? Não, vai depender. Tem surdos que fazem, tem surdos que não fazem, tem surdo que só faz Adão, certo? E aí, dentro do contexto, a gente consegue compreender. Então, vai de caso para caso. Mas, normalmente, caso você sinta mais à vontade, você pode fazer isso. Beleza. Sinal de Adão. E aí, pessoal, depois tem o sinal de Eva. Sinal de Eva, a forma da mão é a configuração E. E você toca aqui, ó, do lado da boca. E. Uma coisa importante, pessoal, tem pessoas que perguntam assim: Gesiel, eu posso usar a mão direita ou a mão esquerda? Não tem problema, pode usar os dois, tanto a mão esquerda como a mão direita, tá? Com Adão, a mesma forma, Adão ou Adão. Beleza. Então, ó, Eva, sinal. Muito bem.
É uma coisa importante, pessoal, com relação a isso, é que às vezes vai se tornar algo repetitivo demais esse personagem. Por exemplo, às vezes vai estar numa pregação, um pastor vai estar pregando, e aí ele vai contar a história sobre Adão, vai contar a história sobre Adão. E aí vai ficar algo muito repetitivo, vai ficar algo que vai ficar falando muito sobre esse personagem. Então, você pode utilizar o sinal, mas também você pode colocar algumas características nesse personagem. Para quê? Para facilitar a compreensão e o entendimento. Certa vez, vou contar uma história para vocês. Eu estava interpretando uma pregação, e aí, nessa pregação, o pastor estava lendo um texto, o texto do livro de Mateus, contando sobre o personagem Mateus. E aí, dentro dessa história, ele contou aí uma história, contou um testemunho da parte dele, e dentro desse testemunho existia uma pessoa também que chamava Mateus. Olha só. Então ele estava falando do livro de Mateus, certo? Falando do livro de Mateus, ó. E aí ele está explicando sobre o personagem Mateus, sobre o personagem Mateus, e ele contou sobre uma outra pessoa chamada Mateus, e essa outra pessoa não tinha sinal. Então, para não ficar Mateus, Mateus, Mateus e confundindo com isso, a ideia do Mateus, a gente foi utilizando algumas características. Por exemplo, ó, o Mateus, aquele que ele trabalhava com a questão financeira, administrativa. Olha, o Mateus, o publicano, aquele que trabalhava aí com o publicano, né? Que é o sinal de publicano, que é a questão de pegar dinheiro, de administrar, de investir, né? Então, é essa a ideia. Então, quando ele fazia essa menção, para não confundir, então a gente explicava, ó, Mateus, o discípulo de Jesus, a gente ia utilizando algumas outras características ou familiaridades. E assim você pode fazer. No caso de Adão, por exemplo, você pode falar, Adão, você pode fazer assim, olha, o primeiro homem, vai fazer o sinal, primeiro homem, certo? Ou, ó, Adão, certo? O homem, você pode falar, ó, que Deus criou, certo? Adão, lá no princípio, há muito tempo, né? O mundo foi se formando, certo? E aí, ó, Deus viu e pegou a terra, ó. Deus. Ah, o homem vivo, quem? Sinal, Adão. Então você pode utilizar algumas características específicas para isso, tá? No caso de Eva também, você pode falar, olha, primeira mulher, essa primeira mulher há muito tempo, ela é esposa de quem? De Adão. Então são algumas características que vai estar reforçando isso, tá? Então, ó, Eva, então a mulher que na árvore pegou do fruto, enfim, tudo isso são características que você pode estar colocando, aperfeiçoando e acrescentando na sua sinalização. Tá? Muito bem. Uma coisa importante, pessoal, é que quando a gente vai falando desses personagens específicos, Adão e Eva, quando a gente fala assim a questão da humanidade em si, da criação do ser humano, né? Eles são as primeiras criações. Então isso facilita quando a gente compreende, sabe quem são esses personagens, sabe um pouco da história, faz com que fica mais fácil a gente compreender, explicar e detalhar o que é aquilo, tá? Então isso fica mais fácil. Beleza, um outro personagem muito conhecido, né, é Moisés. Tá? Então, um outro personagem muito conhecido, Moisés. O que acontece? Normalmente, pessoal, esse acento aqui, ó, do né, de Moisés, não é muito utilizado. Esse às vezes, tem surdo que utiliza. Por exemplo, nossa, aquela pessoa é ela, e fala, ah, ó, é ela. Então, às vezes, é utilizado, tudo bem? Mas, no sentido de soletração, a não ser que esteja no ensino de português, da escrita do português, utiliza essas acentuações, tá? Específicas. Mas, normalmente, no dia a dia, acabarão utilizando só em alguns nomes específicos, tá? Quando essa letra é a última letra aí da palavra. Por exemplo, no caso de José. Aí normalmente o pessoal utiliza, faz Ju, Zé, tá? Mas nesse caso de Moisés, o pessoal não costuma utilizar. Muito bem. Então, Moisés,
tem um sinal do Moisés, a forma da mão é assim, ó, tá? Então fecha e abre, ó, fecha e abre. Tem pessoas que fazem esse sinal dessa forma, tá? Faz assim e abre, ó, Moisés. Tem pessoas que faz assim para trás, ó, Moisés, ó. Moisés, tem pessoa que faz para trás, tem pessoas que faz para cima. Moisés, tá? Normalmente o sinal de Moisés é uma referência ao momento quando ele sobe no monte para conversar com Deus, e aí depois ele desce do monte. Quando ele desce do monte, o rosto dele está todo glorificado, o rosto dele está resplandecente. E aí, quando as pessoas olham para o rosto dele, vê todo resplandecente, as pessoas não conseguem olhar direito para Moisés. E é por conta disso, como se a glória viesse e saísse, né? E passasse pelo seu rosto. Essa é a ideia do sinal de Moisés. Muito bem, então, quais as referências que a gente pode utilizar ou explicar? No caso de Moisés, a gente vai entendendo que Moisés é uma pessoa muito conhecida. Moisés foi o libertador, né, escolhido como libertador do povo de Israel, que estava preso no Egito. Então, a gente sabendo aí a sua história, está registrada no livro de Êxodo. Então, quando a gente vai vendo esses relatos da vida de Moisés, entendendo a sua importância, a gente vai pensando em possibilidades e estratégias para a gente explicar Moisés, que não seja somente por esse sinal, tá? Então, você pode colocar algumas características específicas. Moisés, ele é muito conhecido pela aquela o momento em que o povo de Israel consegue passar em pés enxutos pelo Mar Vermelho. Então, é um momento emblemático, vamos dizer assim. E o que que acontece? Neste momento em que Moisés está passando com o povo no meio do deserto, tá? O povo está passando com o povo no meio do deserto. Um pouco antes disso, Moisés ele estende o cajado, certo? Sobre as águas. E as águas se abrem. Então, o cajado pode ser aí um objeto utilizado para representá-lo também, tá? Então, não só esse sinal. Então, por exemplo, Gisiel, como que eu faço cajado em libras, tá? Cajado pode ser utilizado a questão do cajado de pastor, que era muito utilizado também na época dos tempos bíblicos, tá? Então, não só personagens bíblicos, mas o pastor em si, pastor de rebanho, pastor de ovelhas, era muito conhecido naquela época, era uma profissão muito comum, tá? Então, o sinal de cajado você pode utilizar. Normalmente, para você especificar, você faz o sinal de madeira, tá, ó. Faz o sinal de madeira e aí você faz o formato desse cajado. Ok? Ó. E aí você pega esse cajado. Tudo bem? Então eu fiz, ó, o sinal de madeira, fiz o formato dele com aquela ponta arredondada, que além de o cajado ser utilizado para espantar animais predadores, era também utilizado como resgate, né, para alguns animais. Então, por exemplo, uma frase para exemplificar isso. Olha só, uma ovelha, a gente faz um classificador aqui, ó, colocou ela caidinha aqui, certo? E aí, ó, o cajado, certo? Tá aqui e ele, ó, pega, ó, o cajado pega a ovelha, certo? Para cuidar, tal. Então, isso pode ser utilizado nessa ideia, tudo bem? Então, ó, esse é o cajado. Então a pessoa tá. E aí, ó, pode ir tocando. Vamos, ó. Vamos. Vamos. O cajado sendo utilizado nesta ideia. Então, com o personagem Moisés, você pode utilizar assim. Então você fala, Moisés, ó, o cajado. Certo? E aí você pode fazer referência. Lembra, ó, o mar. Moisés. Cajado, o mar se abriu. Então você percebe que eu fiz aqui a sinalização de Moisés estendendo o cajado, o mar se abrindo. E a gente pode concluir, né? Aí você faz, ó, o povo de Israel passou aí e o mar estava e o povo passando no meio do Mar Vermelho. Legal, né? Então isso já pode ser a sinalização de Moisés.
estendendo o cajado e o povo passando aos pés enxutos no Mar Vermelho. Muito bem, beleza? Ok. Outro personagem, pessoal, interessante também é Noé. Interessante e um dos principais também da Bíblia, tá? Então, Noé, ó, Noé, lembra que tem o E no final? Então, a gente pode até soletrar, tudo bem? E fazer o acento. Então, Noé, o sinal dele é as duas formas da mão em U, certo? Ou em N, se você, por assim, quiser, tá? E aí faz esse movimento. Une as duas pontas dos dedos médios e faz esse movimento. Então, esse é o sinal de Noé. Muito bem. Noé é um personagem importante da época bíblica porque, na época em que Noé vivia, existia muita desobediência, muito pecado, muitos problemas aí na causa moral. E aí, Deus escolhe Moisés para ele ser uma voz de propagação do juízo divino que iria acontecer. Então, vocês conhecem muito bem a história, né? De Moisés, que ele foi escolhido por Deus. Então, quando a gente faz o sinal de Moisés, você pode fazer aí a comparação com o homem que construiu a arca, tá? Você pode falar o homem que ele pregou, né? E o dilúvio aconteceu conforme Deus havia falado. Então, são algumas características que você vai implementando no caso de Noé, tá? Você vai colocando, organizando isso e vai facilitando a sinalização caso aconteça algumas repetições. Então, por exemplo, você fez Noé, aí você fala, olha, é o homem que construiu, aí você faz, ó, um barco grande, tudo bem? Uma embarcação. Ou você pode até dar algumas características também para a embarcação. Então você fala, ah, o homem, ó, construiu o barco. Aí você pode fazer, ó. Aí você pode explicar que o barco era grande. Ou também você pode fazer assim, ó, o barco, olha. Percebe? São algumas formas que você pode até utilizar com relação à embarcação. Então você fala, então o homem, ó, ele construiu uma embarcação muito grande, muito robusta, bem aparente. Então, você não fica só restrito, ao sinal em si, faz o sinal, você não fica restrito somente ao sinal. Você consegue ir acrescentando algumas características marcantes aí da história desse personagem. E aí, pessoal, isso ajuda a aumentar o nosso vocabulário, a nossa atenção para aquilo que está sendo falado, a nossa atenção para aquilo que está sendo pregado. Isso nos ajuda muito, porque quanto mais atenção a gente tem, mais a gente consegue absorver e observar as escolhas que estaremos fazendo. Então, isso é importante, tá? Outro sinal de outro personagem aí que a gente pode dizer conhecido é o sinal de Jó, tá? Então, Jó. O sinal de Jó é a letra J, faz o sinal de sofrimento, né? De sofrer. Deixa eu levantar um pouquinho aqui, para ficar mais fácil, ó. O sinal de Jó. Sofrimento na linha de cintura, tá? O sinal de sofrer. Por quê? Porque a característica da história de Jó, né, é considerado, ou possivelmente se fala, que Jó foi um homem, um dos que mais sofreu aí na face da Terra, né? Só que a história dele é muito bonita, mas muito árdua, muito difícil, né? Muito complicada, porque Deus ele permite que Jó perde tudo, né? Simplesmente porque o diabo vai diante do trono, né, para que ele fizesse uma contraprova. Será que Jó é realmente fiel a Deus? Você acredita que ele é fiel? Ele é só fiel porque ele tem muitos bens, ele é só fiel porque ele é rico, ele é só fiel porque tem muitas posses, tem muitos filhos, tem muito dinheiro, tem muitos cabelos, muitos animais, né? Então, assim, ele falou: se eu tirar tudo isso, se Deus, né? Se você tirar tudo isso, Jó vai parar de te adorar e te servir. E Deus faz uma contraprova, porque Deus conhecia o coração de Jó. Deus, ele disse: não, olha, pode ficar à vontade. E aí, Jó, ele perde tudo, né? Então, a história de Jó tem esse momento. Mas também, ela tem o seu momento de glória, né? Então a gente vai ver lá no capítulo 42 do livro de Jó, no verso
16, a gente vai ver aí Deus realizando um milagre na vida de Jó, Deus dando em dobro tudo aquilo, Deus dando ainda mais de 140 anos ainda para ele viver. Jó ainda viu a sua geração, até a sua quarta geração ele pôde ver. Então tudo isso vai nos mostrando que é como esse personagem ele é muito notório. Então quando a gente fala de Jó, você pode falar: ah, o homem, ó, lembra a história dele? Porque tem um momento da história de Jó que ele ficou com doenças, com chagas, né? Doenças que eram feridas que ele tinha que coçar muito. Ele pegou um pedaço de caco de telha e ele foi se coçando. Então, olha só, como que você pode explicar um pouco da característica de Jó nesse sentido? Então, você pode falar: olha, Jó, o homem, lembra? Aí você faz, ó, doença, você pode fazer várias bolhas assim, ó, a ideia, né? Ou vários pontos vermelhos, ó, doença, vermelho, pá, o homem, você conhece? Aí faz assim, ó, telha, ó, você faz, ó, conhece? Telha, o homem, ó, pega telha, ou. Tá? Então você pode explicar o sofrimento de Jó nesse sentido. Então é muito interessante, pessoal, porque a gente não fica preso só ao sinal. Vai ter alguns momentos que talvez a pessoa ela vai ser muito repetitiva na sua fala, na pregação. Ela vai utilizar alguns exemplos que possam ser repetitivos e a gente precisa utilizar de algumas estratégias, né, para ficar mais fácil e claro a mensagem. Tudo bem? Outros personagens que vamos dizer assim que são emblemáticos, né, bem conhecidos, e um desses, pessoal, mandaram até uma pergunta específica em nosso Instagram sobre qual seria o sinal de Sadraque, de Mesaque e de Abidinego. Qual seria esses sinais específicos, né? Ainda não se criou um sinal específico para esses personagens. Por exemplo, tem alguns grupos de professores, pastores, teólogos, surdos e até ouvintes que estão em comunidade, que estão criando novos sinais, sinais que não existem ainda, né? Estão criando alguns sinais para que possa ficar mais fácil a nossa comunicação. Assim como a língua portuguesa está em constante evolução, sempre tendo outros verbetes, outros vocabulários sendo acrescentados. Na língua de sinais, da mesma forma, é uma língua viva e por isso ela está em constante evolução. Então, tem sinais que estão sendo criados aí e isso é muito interessante. Mas, porém, no caso de Sadraque, Mesaque e Abednego, não tem. Mas uma forma que a gente procurou encontrar com os surdos da nossa comunidade, da nossa realidade, de comunicar esses três personagens aí que são bem conhecidos, né? Eles são bem. Como que a gente pode dizer, bem emblemáticos aí, que está registrado no livro de Daniel, do profeta Daniel, que são os três personagens que são jogados ou lançados na fornalha, né, onde existia fogo muito ardente. E quando eles foram jogados lá, a fornalha foi aquecida 7 vezes mais. Então, quando a gente vê esses personagens bíblicos aqui, a gente consegue utilizar um sinal. Por exemplo, aqui, quando você faz sinal de pessoas e utiliza esse numeral aqui, está falando que você está utilizando um classificador de pessoas no sentido de numeral. Então, você pode, pessoas são três pessoas caminhando. Tudo bem? Uma pessoa caminhando, ó, pessoa caminhando, duas pessoas. Três pessoas, muito bem. Mas lembrando que sempre quando você vai fazer um classificador assim, o sinal vem antes. Pessoas, muito bem. E como a gente sabe que são três pessoas, um sinal que a gente utiliza é esse. A gente faz a letra S, a letra M e a letra A. Então é Sadraque, Mesaque e Abidinego. Por quê, pessoal? Porque sempre nessa história, ela não vai fazer uma distinção desses três personagens. A história vai ser bem enfática e objetiva falando sobre esses dois personagens, esses três personagens de forma bem clara, que é Sadraque, Mesaque e Abidinego. Então, quando fala disso, a gente fez esse sinal aqui para falar dos três, tudo bem? Mas como que você pode aí colocar como características para fazer esse link aí com esse sinal? Por exemplo, esses três aqui.
eles não adoraram, tá, a estátua do rei Nabucodonosor. Então, ó, por exemplo, o sinal de Nabucodonosor. As duas formas da mão assim, Nabucodonosor. Esse é o sinal de Nabucodonosor. Ó, você faz esse movimento aqui, tá? Então, qual que é a ideia? A ideia que você pode fazer é a construção, certo? Então, só, Nabucodonosor construiu, e aí você faz esse sinal de imagem, no sentido aí, de uma imagem que foi criada, tá? Olha só, então, imagem. E aí, ó, os três, ó, você faz assim, adorou? Não. Então, os três não adoraram a imagem que Nabucodonosor mandou construir, tudo bem? Então, você pode fazer, ó, adorar Sadraque, Mesaque, Abednego? Não. Não. Adorar só a Deus. Então, você pode fazer isso. Então, você exemplifica, né, a questão de Nabucodonosor e a sua estátua de um lado, e depois aí você coloca, né, Deus do outro. Então, esse sim eles adoram, esse aqui eles não adoram, tá? Então, você pode fazer isso. Mas também você pode falar, olha, esse aqui, ó, Sadraque, Mesaque, Abednego, esses três o quê? Você pode fazer que eles foram amarrados. Olha como é fácil. Você pode fazer, ó, que eles foram amarrados, tá? E aí você pode fazer assim, ó. Aqui, ó. Você faz assim, ó. Pode fazer assim, ó. Você faz assim e você faz, ó, fogo. Fogo, fogo. Então pega os três aqui que a gente já colocou e joga no fogo, ó. Os três jogados no fogo, na fornalha de fogo ardente. Então, isso aqui, pessoal, é muito interessante, que são características que você pode explicar tudo de vários personagens. Então, você pode falar, olha, os três jovens, nossa, eles foram amarrados e jogados aqui no lugar de fornalha, tá? De fogo ardente, né? É o que acontece, pessoal. É uma coisa importante, ou uma dica muito importante, é que se você vai, por exemplo, colocar o personagem de um lugar para o outro, ou seja, que eles foram jogados em uma fornalha, é importante você construir a fornalha aqui. Constrói a fornalha, coloca a fornalha aqui, depois pega os três, tá? E joga lá. Fica visualmente mais fácil. Por quê? Porque se você coloca assim, depois põe uma casa, por exemplo, olha aqui, eles foram enterrados, certo? E foram construídos uma casa em cima. Visualmente é isso que passa, né? Então, assim, olha só como fica. Por exemplo, ó. Certo? Eu joguei eles aqui e aqui eu coloquei a casa. Então parece que visualmente a casa ficou em cima deles. Só que quando a gente coloca e constrói, por exemplo, nesse caso, você põe aqui, ó, a fornalha, certo? Você põe aqui, ou se fosse casa, enfim, você colocou aqui, certo? Colocou aqui. Pega os três aqui. Então visualmente fica mais claro. Sim ou não? Comenta aí para nós se ficou mais claro quando faz isso. Então, é uma dica importante. É que você vai falar de algo, por exemplo, ah, os discípulos entraram no barco. Faz o barco primeiro, tá? Fica mais fácil. Então você faz o barco e aí depois você faz aos discípulos e eles entraram no barco, tá? Ou você faz o barco e os discípulos entraram no barco. Então fica mais fácil de você sinalizar. Faz o objeto em si, a estrutura, a localidade e depois coloca os personagens. Isso é uma forma de você organizar e ficar mais rápido e fluente a sua sinalização. Certo, pessoal? Uma coisa, um outro sinal aí de personagem também conhecido, ou muito conhecido, né, que a gente pode dizer, é Jesus. O sinal de Jesus, certo? O sinal de Jesus. É um sinal muito conhecido e tem muitas características que a gente pode também utilizar em cima desse personagem, tá? Então, o sinal de Jesus é aqui, ó, a palma da mão assim, certo? A gente vai utilizar os dedos do meio numa mão e na outra. Esse é o sinal de Jesus, fazendo referência aos cravos que foram pregados em suas mãos, tá? Então, esse é o sinal de Jesus. O que acontece, pessoal? Quando a gente vai falar de um personagem bem específico, nesse caso, a gente pode utilizar algumas complementações, tá? Você pode utilizar, tem muita gente que fala que Jesus, ele foi ungido, que Jesus, ele foi o Cristo, né, fazendo esse sinal de Cristo. Tem gente que fala que Jesus, ele foi um mestre, né, que Jesus foi um mestre, que Jesus, ele era perfeito, que Jesus, ele era um profeta ou profeta, tá? Então, ó, profeta, que uma mensagem que vem do alto, ou profeta, tá? Então, são características específicas que você pode estar utilizando, além de você falar só o sinal de Jesus, tudo bem? Por exemplo, um outro sinal
referente a Jesus, que fica fácil de compreender esse sinal. Então você fala, ó, lembra, Jesus, ó. Esse aqui é referência ao cravo. Você pode fazer numa mão, na outra. Você faz uma dessa, depois faz o sangue escorrendo. Nessa mão, sangue escorrendo. Você pode explicar isso. Uma outra forma de a gente reconhecer facilmente Jesus é a questão da cruz. Então, Jesus, a cruz. Então, isso também é uma outra forma, né, de você fazer. Então, aí na cruz, é Jesus pregado. Você faz na cruz, pregado, né? Os pés, você pode utilizar essa sinalização. Já tinha pensado nisso? Você faz um classificador aí de membros inferiores, né? As pernas aqui, ó. Aí cruza as pernas e aí você faz o cravo sendo colocado nas pernas de Jesus. Então, isso visualmente fica mais fácil de a gente exemplificar, tá? Então, assim, pessoal, quando a gente vai utilizar um sinal, a gente pode estar estudando, melhorando, aperfeiçoando, tá? As características. Então, nesse caso, na aula de hoje, a gente aprendeu o sinal de Adão, sinal de Eva, certo? Sinal de Jó, certo? Sinal de Moisés. O sinal de Sadraque, Mesaque e Abidinego. Lembrando que esse não é um sinal oficial, tá? É uma adaptação que a gente fez, porque ainda não tem um sinal específico. E também o sinal de Jesus, tá? São sinais que a gente começou a trabalhar um pouco ainda hoje, né? A gente trabalhou alguns sinais específicos. E uma coisa importante que vocês viram a gente comentar, né? É que nesses sinais a gente utiliza algumas características, algumas questões. E aí tem muitas pessoas que falam assim, Gabriel, mas os classificadores são muito difíceis, classificadores em língua de sinais, é complicado fazer. Mas quando a gente vai fazendo dessa forma que a gente comentou, a gente já está exercitando a utilização dos classificadores, fazendo a questão do cajado, fazendo a questão do barco gigante, né, o barco grande, a estrutura do barco, né, a estrutura do barco, a gente já está estudando, treinando e estudando os classificadores, tá? Por quê? Porque os classificadores, de uma forma bem crua, né, uma forma bem fácil de você memorizar, o classificador, ele é para descrever. Então, ele vai descrever um objeto, descrever uma casa, descrever um personagem. Então, em outros personagens, você pode utilizar talvez a questão da barba, né? Você pode fazer a questão da barba, a questão do cabelo, você pode fazer, ou cabelo. Né? Você pode fazer a questão do cabelo encaracolado, ou o cabelo, você pode fazer ele liso, ó. Pode fazer o cabelo liso aqui, ou você pode fazer tranças aqui, ó. Tudo isso a gente está utilizando classificadores. Por exemplo, essa camisa aqui, ó. Como que é essa camisa minha, ó? Você faz assim, ó. Isso aqui é um classificador, a gente está explicando, descrevendo como que é essa camisa. Então, isso é bem interessante. E a gente acaba, às vezes, utilizando no nosso dia a dia, mas a gente nem imagina que o que a gente está fazendo é o classificador, tá? Então, são formas de a gente ir treinando, melhorando e aperfeiçoando, tudo bem? Eu espero que vocês tenham gostado da nossa aula, espero que vocês usem e utilizem todas essas estratégias, todas as ideias que a gente foi passando aqui, que se fez sentido para você, aproveita e comenta se fez sentido para você. Tá? E é importante que você vá utilizando isso no dia a dia, na sua igreja, se não, nos seus estudos. Isso é muito importante. E não esqueça de deixar um feedback também da aula aqui para nós. Isso é muito importante para a gente saber se estamos alcançando o objetivo, que é passar um conteúdo de qualidade e um conteúdo claro, fácil e acessível para vocês. Um grandíssimo abraço. Gesiel Santana ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima, pessoal. Um grandíssimo abraço, um beijo no coração, Deus abençoe, valeu!